Fred Silveira volta com a gente ao vivaço. Traga Fred, traga Fred. Ixi, nó! Olha o movimentão lá atrás do Fred. Um homem foi preso com diversos cartões e documentos furtados. Fred está no terminal porque ele estava furtando onde, Fred? Olha, Branquinho, exatamente. A polícia foi acionada justamente onde nós estamos aqui no terminal da Praça A. Justamente por causa desse comportamento suspeito desse homem que tinha cartões de origem duvidosa. Eu estou aqui com o Tenente Montes ao meu lado para bater um papo com a gente com relação a isso. Não deu outra, né, Tenente? Cartões possivelmente furtados de várias pessoas. Boa noite. Boa noite a todos em casa. Exatamente, né? Nossas equipes aqui do Batalhão de Terminal, realizando aqui a Operação Malha Fina, que é a abordagem para a prevenção dos crimes de furto, roubo, tráfico, estelionato, entre outros, abordou esse indivíduo com vários cartões, documentos e outros pertences, alguns já com registro de furto e roubo. Ó, Tenente, a gente vinha para cá, eu e minha equipe, os meninos até perguntou assim, ué, mas ainda existe o batedor de carteira e muito, né? E eles tentam agir geralmente nesses locais que tem muito trânsito de pessoas, né? Tem que ficar esperto. Com certeza, né? O batalhão de terminal ele atua em todas as plataformas e terminais da Grande Goiânia, né? Reprimindo esse tipo de crime, mas o indivíduo ele está aí para agir. Então, o cidadão, o usuário aqui do transporte coletivo, ficar bastante atento às suas pertences, né? Carteira, celular, bolsa. Principalmente nos horários de grande fluxo e no momento de embarque e desembarque, que é onde eles mais agem. Agora, Tenente, muito importante isso que o senhor trouxe para a gente, porque a vítima tem um papel muito fundamental nisso, né? Inclusive hoje, existem outras maneiras também, se possível, não levar muita coisa, né, para quem vai pegar o ônibus ali, para não chamar a atenção desses criminosos. É um ponto importante que ajuda a polícia e principalmente a vítima. Com certeza, né? O indivíduo, ele utiliza do momento de distração, do momento mais fácil para cometer o crime. Então a vítima agindo de forma proativa, né, evitando expor demais, às vezes um celular de alto valor, né, usando somente o necessário, evitando usar carteira no bolso de trás, as mulheres ficar sempre atentas com a bolsa, colocar na parte da frente, não carregar mochila com objeto de valor ou celular na parte de trás. E durante esse momento do embarque e desembarque, ficar mais atento ainda. E também durante o trajeto, não mexer demasiadamente no celular ou mostrar valores, que pode ser que o criminoso esteja de olho nessa vítima. Ó, parabéns ao pessoal do batalhão de terminal, Branquinho. A gente até reforça aqui que a polícia militar está presente. Esses criminosos tentam vencer aí as vítimas, mas mostra aí para mim, Rodrigo, olha, viaturas aqui o tempo inteiro, os policiais também ali de olho, dando toda a orientação e suporte para o usuário do transporte público, mas é como o próprio tenente disse, o usuário tem que ficar também esperto e evitar muita movimentação para não aumentar aí, crescer o olho do criminoso. Branquinho? Com certeza, né, Fred? Não tem nem como, né? Não tem nem efetivo para ter um policial aí a cada terminal, né? A extensão do Eixo Anhanguera é muito grande, ela sai de dois municípios, né? Numa ponta, Goianira, Trindade, passam pela capital de fora a fora e vai sair lá em Senador Canedo, ou seja, né? É um fluxo muito grande de pessoas e uma quantidade aí de linhas, de terminais muito grande. São 6h51, você vai vendo o movimento ao vivo agora com o Fred. Fred, é engraçado o terminal que é assim, na hora que você entrou, tava um movimentão brabo. De repente, questão de minutos, o negócio fica tranquilo, né? Exatamente, Branquinho. O pessoal estava esperando o ônibus aqui, mas quando nós chegamos, olha, ó, viatura passando agora, o pessoal do batalhão de terminal. Na hora que a gente chega, os ônibus vão saindo lotados aqui, como por exemplo, um que está chegando agora lá, o Rodrigo vai pegar, ó. O ônibus está entrando agora do Eixão, esse aí vem lotado. Aí o pessoal desce, vai pregar, faz o baldeio aqui, pega para ir para outras regiões, aí dá aquele movimentão. É aqueles picos, Branquinho. Chega ônibus, desce ônibus, chega ônibus, desce as pessoas e aquele movimento grande. Agora mesmo, ó, o Rodrigo está mostrando ali, chegando um, vai descer muita gente, ó, os policiais até percebem ali, ó, longe da gente, eles vão acompanhar a descida, porque é um volume muito grande de pessoas, eles vêm para cá, para essa parte de cá, para pegar ônibus para outras regiões. Movimento grande, tem que ficar esperto. Mas ó, o pessoal pode ficar tranquilo, que o pessoal do batalhão de terminal tá colocando a mão na criminalidade, Branquinho. Muito obrigado, Fred Silveira, ele que está ao vivaço lá no terminal da Praça A, junto com o nosso cinegra Rodrigo Oliveira. Valeu, meu irmão!